Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Seja muito bem-vindo ao Espaço Feminina. Eu sou Tereza Gomes e hoje nós vamos falar sobre traumas psicológicos. O programa vai ser muito quente e aqui para conversar comigo, três mulheres. Uma, duas, três. Então o papo não vai faltar, né? Tenho aqui Tereza Amorim, outra Tereza, para falar com a Tereza, que é psicóloga e diretora do Instituto Carioca de Gestalt Terapia. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Mais uma vez, obrigada pelo convite. Também Kelly Blima, que vai cantar, mas vai conversar com a gente também. Seja muito bem-vindo. Obrigada, Tereza. Convite sempre muito, recebo com muita alegria. É sempre um prazer estar aqui, nessa casa tão amorosa. Igualmente, seja bem-vindo à nossa sala. Obrigada. E no artesanato, nós estamos recebendo hoje Luciano Esteves. Ele é artesão e nós vamos aprender a fazer essa camisa aí customizada, tie-dye. Você vai já aprender como é que é. Falei certo? Falou certo. Tá aí, daí. Boa tarde. É um prazer, uma honra estar aqui para contribuir com esse programa maravilhoso. Traumas psicológicos é um tema pesado, eu diria até, né? Uhum. Mas é quente, vai ser bom. Vamos lá, começando do começo, né? E para a psicóloga, o que é um trauma psicológico? Eu acho que a primeira coisa que a gente deveria pensar aqui, né? Qual é a origem dessa palavra? Etimologicamente, ela vem do grego e ela quer dizer lesão. Lesão por algum fator externo. Né? Então, a gente deveria pensar o seguinte. Bom, então, um trauma, normalmente, é causado por alguma coisa fora, né? No meu campo, que pode ser, enfim, acionado através de outros seres humanos, né? Quantas coisas que estamos sujeitos, né? Um assalto, algum tipo de violência, né? Você pode sofrer um acidente, né? Carro... avião, né? E ainda tem os fenômenos naturais, né? Então, assim, dificilmente a pessoa pode escapar de algum tipo de trauma psicológico. Isso se a gente não for falar também de traumas que foram, que ocorreram na infância ou na adolescência, né? Que acabam se tornando mais graves. São várias coisas. Mortes, abuso sexual, abuso emocional, violência, né? Então... o trauma, ele está sempre muito em volta de algum tipo de ameaça à minha segurança, à minha integridade, né? Então, difícil dizer que... será que existe alguém que não tenha passado por algum tipo de trauma psicológico? Impossível. Eu acho que em diferentes estágios, mas qualquer coisa que ameace ou que cause uma grande impressão... exatamente. Na gente, por algum fator externo, pode ser considerado exatamente. Um trauma. E qual é a diferença, assim, qualquer trauma se torna trauma psicológico ou tem alguma diferença aí nisso? Eu vou afirmar o seguinte, trauma psicológico existe para todos nós. Como cada um vai reagir, vai ser, isso que vai diferenciar, né? Eu acho interessante pensar o seguinte, como é que aquele organismo, né, aquela pessoa, reagiu a determinada situação. Talvez a mesma pessoa que tenha visto um acidente de carro, ter visto só, nem ter passado pelo acidente, né? Ela reagiu de uma maneira. Uma outra, né? Vai reagir de uma maneira, vamos dizer, mais grave. Aquilo ali pode ocasionar algum sintoma patológico, né? Mas o que é interessante é pensar que não tem como. Todo ser humano passou, está passando ou vai passar, né? Por várias situações na vida que vão ocorrer algum trauma psicológico, algum tipo de lesão. Às vezes, eu acho interessante falar em feridas também emocionais, feridas psicológicas, legal. Né? Então, qualquer um está sujeito a isso. Eu posso dizer, então, que um trauma normal pode ser comparado com, por exemplo, um machucado, uma torção, alguma coisa assim, isso. Diferente de um trauma psicológico, que pode ter algum machucado, sim, mas é alguma coisa que mais, assim, dura mais tempo, que te incapacita, que te paralisa por... mais tempo, é isso? Isso, porque aí tem a questão da lembrança, da memória traumática. É isso que vai diferenciar,
né, como é que cada um vai reagir a isso e que tipo de tratamento a pessoa vai precisar fazer, né? Entendi. Bem, já demos uma introdução boa, eu acho que o papo vai ser muito bom. E aqui eu sei que todo mundo gosta de falar. Então junta a mulherada aí na tua sala, começa o bate-papo, começa aí com as perguntas para mandar pra gente. Já já no próximo bloco eu vou dizer os contatos, mas eu queria ouvir uma música da Kelly, a música Tudo Entregarei. Vamos adorar o Senhor. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, Senhor, tudo vem das tuas mãos. E eu entrego tudo a ti, Senhor, para tua honra, para tua glória e para teu louvor. Eis-me aqui, Senhor. Tudo, Cristo, a ti.
Estamos de volta com o Espaço Feminino, agora aqui do artesanato, que nós vamos aprender a fazer camisa customizada tie-dye aqui com o Luciano Esteves. O que é tie-dye? Tie-dye é simplesmente amarrar e tingir. Tie-dye. Termo literal da coisa. Perfeito. Então, eu vou customizar esta camisa aqui. Adorei. Linda. O que a gente precisa, então, para customizar uma camisa em tie-dye? A listinha. Você precisa de camisetas, t-shirts brancas, 100% algodão, corantes para tecidos nas cores roxo, lilás, rosa, amarelo e azul, fixador para roupas, amaciante de roupas, elástico barbante, sacolas plásticas, um borrifador com água, um borrifador para cada cor a ser usada e um vasilhame ou panela com água quente. Lembrando que eu falei essas cores porque a gente está falando especificamente dessa camisa. Mas aí em casa, a cor que você quiser usar. Serve. Pode ser cor única, pode ser duas, três cores. Luciano, antes da gente continuar, eu queria lembrar, eu vi que são muitas coisas que a gente precisa para fazer. Então, se você não conseguiu anotar ou perdeu algum modo de preparar, aí fica tranquilo que daqui a pouco esse programa vai estar lá no nosso canal do YouTube. Você pode assistir várias vezes também. Se eu não me engano, vai estar lá no nosso site. Lá no canal do Espaço Feminino, no site da Boas Novas, você encontra todo o modo de preparo e tudo o que a gente precisa para fazer. Perfeito? Exato. Sim, são quatro etapas, mais ou menos. A primeira etapa é você pegar a camisa branca e fazer esse movimento de espiral. Você gira ele, vai girando. Com ela aberta, olha. Com ela aberta e vai formando esse espiral. Você pode usar ou barbante ou você pode usar um elástico. Eu vou fazer com o elástico agora, nesse momento. Você embola ali todinho e passa o elástico, vários elásticos. Passa o elástico e volta, exatamente, para dar o apoio necessário. Tem que estar bem apertadinho. Tem que estar bem apertadinho. Perfeito. E você pega o borrifador com água e você joga bastante água. Bastante água para que ele comece a umedecer. Legal. E aí nós vamos começar. Você pode fazer aleatoriamente, né? Você pode pegar aqui no meio. Dá uma enfiadinha assim nos Exato, espacinhos. Porque né? ele vai. Eu vou fazer dos dois lados, né? Certo. Você vai fazendo no sentido aleatório. Do jeito que te. Do jeito que cair, né? Uhum. Eu estou fazendo aqui de uma forma. Porque cada um faz a sua maneira, né? Esse corante, ele já vem assim, líquidozinho? Não, não. Ele é um pó, onde eu misturo ele com a água quente. Ah, legal. Perfeito. Então, ele já vem, eu misturo ele. E aí, depois, eu vou aplicando ele aos pouquinhos. Olha. E ele vai sentindo, você vai percebendo que ele vai... Vai absorvendo, né? Entranhando no tecido. E você vai fazendo. Até... Depois que seca, pode lavar, pode fazer qualquer pode coisa lavar. Que não sai. O que acontece? Eu costumo usar um fixador. A primeira etapa, ele seca. E depois de secar, eu vou e jogo ele na água fria com fixador. Ah. E depois eu lavo com amaciante. Só dá uma enxaguada com amaciante, ele não vai sair mais. Não vai perder a cor. Legal. No final, a gente repete esses passos de novo na ordem certa. Exatamente. Vamos embora. Então, aí vamos fazendo de um lado. Você vai fazendo toda a vida. Entendeu? De uma cor com a outra. Lembrando que os contatos aí do nosso amigo Luciano estão aparecendo aí na sua tela. Se você se interessou por essa camisa tie-dye e por outras coisas, se você entrar aí no Instagram dele, você vai ver que ele faz muito mais do que só essas camisetas. Exatamente. Né? Tem jardineira, tem bermuda jeans, tem sacolas. Sapato. Tênis também, tênis customizado. Eu também participo de algumas feiras, né? Artesanato. Legal. Como a feira da Barra ali do Posto 3, da Praça do Ó. Uhum. E também da feira
do MEAR de artesanato. Certo. E também participo do circuito de artes do Circuito Carioca de Artes do Rio. Perfeito. A gente já tá bonito assim, olha só. Olha só. Ficou um já negócio tá dando, bem legal. Já tá dando um visual. Aí eu vira? Viro, faço do outro lado a mesma coisa. Na mesma ordem na ou? Mesma, pra ficar legal, a mesma ordem, legal. Né? Legal. Aí por isso que eu botei aqui já numa ordem específica pra não esquecer. Perfeito. Entendeu? Fica a dica, hein? É, porque senão acaba misturando demais, misturando né? demais e não tendo o mesmo efeito que desejado. Essa água quente aqui foi para... Foi para ele, foi para os potinhos. Então a água quente que a gente pediu era só, gente, para misturar com o corante em pó e fazer ele ficar nessa textura assim. Exatamente. Aí depois que você passou para cá, você vem e pega e coloca aí dentro de um saco plástico. Para que ele comece a tomar forma. Você bota ele. E prende. E prende. E bota ele no secador, pendurado na assim mesmo? Assim mesmo. Tá. Durante o dia. Ficar... Aí depois você vai, esperou algumas horas, você tira. Ainda vai estar um pouco úmido? Vai estar úmido. Okay. Não sabemos o resultado. Vamos já descobrir. É, eu já descobri. Imprevisível. É imprevisível, mas sempre tem um resultado legal. Ó. Caramba! Olha o resultado. Olha aí! Muito! Muito legal. Aí põe para secar de novo? Põe para secar na corda. Né? Certo. Secou, você vai e bota na água fria com um fixa-cor. Esse fixa-cor é 30 minutos. Você bota e depois pendura, e lava com amaciante e depois você vai e pendura. E é final. Vai ficar... Desse Gente, jeito. Olha só. Engraçado, por que que em alguns lugares ele pinta e outros fica branco? É porque, exatamente, ele penetra somente em alguns lugares. Justamente nesse movimento circular aqui, ele só penetra em alguns lugares. Ah. Se eu quiser que ele penetre mais, eu coloco mais carga de tinta, entendeu? Olha, que legal. Aí depois de pronto, ele fica assim, ó. Ah, depois que secou? Secou, passou o amaciante, tudo, secou na corda, ele fica dessa forma. Simples, fácil. Simples. Qualquer um pode fazer em casa. Mais uma vez, se você perdeu algum passo ou alguma coisa que a gente precisa para fazer essa camisa tie-dye, vai estar tudo lá no nosso canal do YouTube, daqui a pouco esse programa, bem como lá no nosso site. Os contatos do nosso amigo Luciano também. Muito obrigada, muito legal. E a gente volta. Valeu. Vocês viram que prático? Que legal. Fantástico. Brincando aqui, rapidinho fez. É um dom, né? Fazer esses negócios, eu não sou muito jeitosa para essas coisas, mas eu acho bonito quem faz, olha lá, adorei. Então, se você ligou sua TV agora, a gente está falando sobre traumas psicológicos. No último bloco a gente mais ou menos definiu e diferenciou o que é um trauma normal, simples trauma, para um trauma psicológico. Para você que ligou a TV agora, diferenciamos praticamente que um trauma simples pode ser um machucado, uma torção, uma batida, quando um trauma psicológico é algo que, além de possíveis vezes machucar, fica aquele medo, aquela incapacidade, aquela coisa que te trava para o futuro, é isso mesmo? Uhum, isso. Perfeito. Eu acho que quando a gente encerrou, talvez o primeiro bloco, a gente estava falando um pouquinho dessa coisa da memória, né? E isso vai diferenciar de algumas pessoas, porque... O que a gente percebe é assim, são muitos sintomas, muitos diagnósticos, pessoas que carregam depressão, fobias, né? Síndromes que chama-se o pós-traumático, né? Isso são os mais graves, né? Às vezes existem coisas silenciosas que, enfim, a pessoa de repente começou a ter uma crise de ansiedade e não sabe por quê. Né? Uma então, bola de neve que já está... Às vezes é uma coisa ligada ao passado, alguma coisa que aconteceu, enfim, de um passado recente, mas ela não se tocou. Existe uma possibilidade de tu achar que tu já se curou de alguma coisa, mas
quando tem que enfrentar de novo, voltar e voltar com mais força, tipo uma síndrome do pânico? Sim, quer dizer, às vezes a pessoa passou, enfim, morava numa região que teve inundação, né? Aquilo ali ficou traumatizado. Ao mesmo tempo, ela teve um ajustamento de sobrevivência àquela situação. Então, aquilo mais ou menos se estabilizou, mas depois de um tempo ela começa a desenvolver algum tipo de sintoma. Gente, são inúmeros. Eu já ia perguntar como são você... São inúmeros, vai, né? Porque assim, ouvindo a doutora Tereza falando, porque tem pessoas que até já sabem que sofreram, que têm um trauma. O trauma, para mim, é como se fosse uma ferida aberta. Isso. É uma ferida aberta. Uhum. Porque se toda vez que eu lido com aquela situação, aquilo me assusta, aquilo me amedronta, aquilo me trava, é uma ferida aberta, não é uma cicatriz, é uma ferida aberta. Uhum. Com certeza. Em relação a essa situação da ferida, às vezes há pessoas, doutora, que eu percebo que não tomaram ainda conhecimento de que tem um determinado trauma, até que comecem a surgir esses sintomas, que às vezes vai levar um tempo, não é verdade? Sim, sim, às vezes pode levar, para poder procurar uma ajuda. Né? Eu sei que o grande público aqui da Boas Novas também é cristão. Interessante que Jesus vai falar em Mateus 9 sobre a necessidade de nós precisarmos de médico. E ele vai dizer, não são os doentes que precisam de médico. Não são os saudáveis, na verdade, que precisam de médico, mas os doentes. E ele trata isso de uma forma muito clara. Né? E às vezes nós temos dificuldade. E às vezes atrapalha até um diagnóstico, um psicólogo, um psiquiatra ajudar. Kelly, eu acho que esse é um estigma, eu acho até, que um tabu que o povo ainda tem. Porque... é um profissional de saúde, assim como um médico qualquer. Assim como ele, a gente vai no médico para tratar uma gripe, para tratar qualquer coisa. Eu costumo dizer sempre aqui no Espaço Feminino que quando a gente vai todo ano lá fazer um check-up, fazer um preventivo, no caso da mulher, eles reviram a gente de cabo a rabo, mas ninguém checa a saúde do nosso cérebro, das nossas emoções, do nosso coração, no ponto de vista emocional, né, Tereza? Com certeza. Eu acho que a gente tem que lembrar o seguinte, o ser humano, ele é bio, psico, espiritual. Legal. Então, a gente não pode esquecer que existe o lado psicológico. E eu acho que, assim, muito bacana que hoje a gente desmistificou um pouquinho a psicologia, entendeu? Uhum. Todo mundo sofre de algum pequeno trauma da psique. Então, é impossível, isso faz parte do ser humano. Eu acho muito importante falar isso quando se fala em religião, quando se fala em fé. Uhum. Né? A fé é fundamental para um trabalho de trauma. Né? Então, a gente percebe isso, existem vários estudos que provam que uma pessoa que tem algum tipo de fé, né? Ela se recupera mais fácil. A gente sabe disso. Né? Mesmo se for agora em hospital, a gente sabe que pessoas que estão passando também por sintomas físicos, algum tipo de outro tipo de doença física, ela também precisa dessa fé. Uhum. Então, a gente sabe que se cura mais rápido, isso não é diferente na psicologia. Provado, Jana. Agora, o grande problema é que muitas pessoas se agarram a uma fé sem cuidar da sua psique. E aí, eu acho que nessa hora, Deus fala para... vai se cuidar, existem esses médicos para isso. Eu acho que o que a Tereza está dizendo é aquela pessoa que... porque acha que é um religioso, claro, Deus pode fazer milagres e tudo. Com certeza. Não procura um médico na hora de um problema. Acha que Deus tem a obrigação de cuidar. E às vezes não é assim, né? Deus faz a parte dele, mas a gente tem que fazer a nossa, né? Talvez até é aí que corra o risco do fanatismo. Né? Levam um agravamento, como a doutora está falando aqui, leva as doenças psicossomáticas. Sim, sim. Que a senhora pode falar melhor do que eu. Claro, que é psico, o que é somático. Sim, né? A mente e o corpo. Então, como ela está dizendo, se não tratarmos essa questão, se não vermos essa questão de cuidar da mente como algo necessário, fundamental, uma hora esse reflexo vai chegar não só nas atitudes grosseiras ou de se encolher, né? Ou da própria preocupação excessiva, da ansiedade excessiva, do comer excessivo e por aí vai. Mas eu vejo também como essa questão de... vai para o corpo mesmo, vai ficar doente. Eu acho interessante, Kelly, o nosso corpo sente de um jeito ou de outro. A gente acha que está tranquilo, mas o corpo sente tudo. E o corpo está ligado à mente. A gente, no inconsciente, sempre fica alguma coisa. Então, às vezes, a gente tem talvez um pouquinho desse tabu com a psicologia, com a psiquiatria,
Porque é mais normal a gente ver uma pessoa procurar ajuda quando a coisa já está num estágio completamente... crítico. Crítico, às vezes até irreversível. E como em qualquer doença, você imagina uma diabetes no estágio avançado. Se você só for procurar ajuda de médico lá, não vai ter o que esse médico faça também. Claro. E a gente bem sabe que existem fatores hereditários, genéticos, tudo bem. Mas, normalmente... todas as doenças psicológicas e psiquiátricas começam com uma coisa pequena. Que se a gente conseguisse vencer o tabu, se conhecer o suficiente para para saber que a gente está... alguma coisa assim, mesmo que pequena, está fora, a gente poderia agir, eu acho, até mais até com caráter preventivo do que... com esse tabu existente tão do médico psiquiatra ou psicológico de ser uma pessoa já para tratar, desculpa a palavra grosseira, mas loucos. Sim, sim. Né? O que você diz sobre isso? Eu acho que eu concordo com tudo que vocês estão falando aí. Eu acho que é fundamental a gente olhar isso. Eu achei assim, estou até parabenizando o tema hoje, legal, né? A gente brincou. Qual é o objetivo aqui? Eu acho que desmistificar, eu acho que quem está ouvindo isso agora, fica assim, ai meu Deus, eu tenho um trauma psicológico. Olha só, é você e toda a humanidade. Né? Como diz o outro aqui, carioca, você e toda a torcida do Flamengo, né? Eu acho que tem como. Nosso primeiro trauma coletivo é o pecado. Já nascemos nele. E daí por diante... ninguém vai sair ileso dessa história. Eu acho também que a gente pode falar que é uma coisa que eu digo em enterros ou em momentos de dor. Para qualquer pessoa, a gente tem traumas porque a gente foi criado para não ter. A gente foi criado para não sentir dor. A gente foi criado para não sentir saudade. A gente foi criado para não ter que se separar. Então, já que a gente foi criado para não ter isso e a gente foi exposto a isso... alguma coisa dá errado, o corpo não tem a química para isso, assim, entendeu? Então você não tem que se sentir mal ou estranha ou louca porque você está tendo um trauma. Você, assim como eu, assim como a Tereza, assim como a Kelly, assim como o Luciano, você não foi criado para sentir isso. E isso não é fraqueza, você reconhecer que está sentindo, né? Olha o quanto, como eu falei anteriormente, né? Como que a gente está sujeito, são tantos fatores, quer dizer, alguém pode me agredir, eu posso sofrer uma ameaça por outro ser humano, são fatores externos, eu, enfim, sofrer uma situação, como a gente falou, inundação, incêndio, são tantas coisas, né? Terremotos, enfim, a gente não tem isso no Brasil, uma guerra, mas enfim, parto. Né? Parto, quanta coisa. Pós-parto. O que é legal a gente pensar é o seguinte, isso tem cura. Eu preciso falar isso aqui, isso tem cura. Ótimo. E o que é importante já lembrar pensou? Disso? Já pensou? Porque, na verdade, você fica pensando assim, ah, a lembrança me traz o trauma. Aí a gente faz o quê? A gente evita o tal do contato com a coisa, né? Natural, essa proteção. O problema é que essa proteção vai se tornando, ao longo do tempo, algo, vamos dizer, exacerbado, exagerado, que a pessoa paralisante. Exatamente, que a pessoa vai deixando de se conectar com o mundo. Então, ela cai numa depressão, ela se isola, ela começa a ter... tem um outro sintoma interessante, obsessivo compulsivo. Ela começa a se... né, ela tem que formatar as coisas direitinho. Com medo de alguma coisa sair do controle. É exatamente isso que a gente falou. Começou com um simples medo de um episódio pequeno. Sim. Mas por falta de cuidado, de tratamento, de conversa, às vezes é isso. Isso. Entendeu? Vai virando outras coisas. Porque a gente tem... eu, por exemplo, às vezes tenho essa mania. Para mim, o problema, na minha cabeça, tem esse tamanho. Mas às vezes nem num médico, de uma pessoa de confiança. Que você simplesmente fale, expor o problema, só de falar ele já fica assim, sim, né? Sim, sim. É verdade. É quase assim, o tratamento seria algo do tipo assim, vamos olhar isso aqui? Aí eu não quero ver, eu não quero pensar. Vamos olhar um pouquinho, vamos olhar de uma outra perspectiva, né? E isso a gente está falando basicamente num trauma que aconteceu na sua vida adulta. Sim. Imaginando que você tem um certo suporte. Você imagina isso na sua infância, quando você não tem suporte. Nem conhecimento, nada, né? Então, você ter passado por... algum abuso. Fator externo, algum abuso sexual. São
tantas coisas, né? Um assalto que você presenciou, são tantas coisas que você pode acontecer. Dali você começar a adquirir sintomas, né? De proteção, tentando tirar essa lembrança. Isso quando algumas pessoas não falam que não conseguem dormir. Gente, nossa, a gente faria assim um mês de programa aqui para falar de tantos traumas que as pessoas... Esse final de semana eu fui procurada por uma jovem senhora já casada e ela lida com essa situação de um trauma há muito tempo. Então ela foi recomendada para o psiquiatra, ela começou com os sintomas. A pressão altíssima, nova, ataque cardíaco. E ela fez todos os exames cardíacos e o médico dizendo para ela, você não tem problema cardíaco, está tudo perfeito. Ela falou, mas o meu coração está pulando agora. Ele disse, claro, você está ansiosa agora. Sim. Né? Mas eu vou te indicar, por exemplo, para um outro médico para poder cuidar, te ajudar a cuidar da cabeça mesmo. E ela criou uma barreira, falou, peraí, está me chamando de louca. Não pode. E a verdade é que o tempo que ela levou para poder procurar, inclusive acho que numa emergência, cabe um remedinho para poder dar uma ajuda, de repente, para dar uma acalmada até a ficha cair e começar a se adaptar e pensar, o que eu vou fazer agora? Eu preciso de ajuda, né? Muito mas interessante engraçado. É que o pai da medicina grega, ele vai dizer que mais importante do que saber a doença é saber a pessoa que tem a doença, é saber sobre a pessoa que tem a doença. Legal, legal. Porque às vezes se trata até a doença e depois de um tempo volta. Por quê? Porque é preciso entrar na raiz do problema. Não, sabe? É só a profilaxia, investigar a pessoa. Né? Legal. Porque senão vai voltar e de repente volta num turbilhão maior. Verdade, Kelly. Fica com essa aí, digere por um pouquinho, bebe uma água, a gente vai pro break e já já volta conversando mais sobre traumas psicológicos. Voltamos com o Espaço Feminino e, como diz o outro, papo bom a gente não termina, né? A gente vai pro break, volta, a gente continua aqui falando, o papo tá bom. E eu imagino que você em casa deve ter continuado também com essa conversa. Eu queria falar um pouquinho sobre aquelas pessoas que, por exemplo, enfrentam a morte de um ente querido, mas na hora não escolhem ou por algum mecanismo de defesa, não querem viver o luto, não querem acreditar, não sentem, para elas aquilo nem aconteceu. Mas alguma hora a ficha vai cair, né? Sim. E como lidar com isso? Que tipos de traumas que isso pode causar? Olha, são inúmeros também, a gente não consegue definir. Quer dizer, isso aí existe a morte repentina ou não de alguém. E aquela pessoa traumatiza, né? Mas enfim, ela consegue lidar. Volto a dizer, eu acho que é uma coisa muito bacana que o nosso organismo tem. Ele se autorregula, ele consegue ter um ajustamento diante daquela situação, ele congela, se né? Então, numa hora dessa, o impacto emocional, ele é tão violento, que você meio que anestesia. Mais uma vez, porque não fomos feitos para... Ao mesmo tempo que é um mecanismo que o organismo tem para lidar com situações de perigo, de estresse, de emoção muito forte. Né? Então, passado aquilo ali, como você falou, a expressão que a gente fala, a ficha caiu. Né? E aí ela vai caindo, vai despencando. É a hora de correr e pedir ajuda. Por que não? Por que não, né? Mesmo que existam, vamos dizer, situações em que você entende, tem um entendimento da morte... Tem, enfim, tudo isso você aqui, pode mas ser um grande você está vivendo, né? Mas... você tem a perda ali, aquilo ali dói, aquilo ali, enfim, vai te trazer algum tipo de dano. Então, eu não vejo o menor problema em pensar o seguinte, existe uma combinação aí em determinados casos que você precisa ir realmente ao psiquiatra, porque a coisa chegou num nível, atingiu um nível muito alto, então talvez você precise de uma medicação, você precisa ir para um psicólogo, é tudo uma combinação. Como, ao mesmo tempo, você precisa buscar a sua fé. Né? Então, agora tem que fazer os três. Uma coisa não anula a outra, não. Né? É isso que a gente está querendo frisar aqui. Não anula. É mais ou menos assim. Mais ou menos assim, ó. Você está vivendo a sua vida normal, você tem um trauma e tal. Você vai precisar levantar, quem vai escovar o dente, o seu dente é você, quem vai pentear o seu cabelo é você, e quem vai ter que procurar ajuda
também é você. E aquilo que você não puder fazer, o profissional vai te ajudar. Legal. E mesmo o profissional não vai lá te levantar para escovar o seu dente. Não. Uhum. Uhum. Mas tá entendendo, sim, doutora? Sim, sim. São aquelas coisas. Há uma parte que eu posso fazer. A outra parte, que é até essa parte de levantar e fazer, a fé também me ajuda. Sim. Claro. Vai, sim. Se esforça. O Senhor falou para Josué. Uhum. Não te mandei eu, se esforça. Na vida tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Uhum. Eu venci o mundo. Isso não quer dizer sempre. Ele não disse, não aceite as aflições. Não, você vai ter. Essa é a realidade. Agora, às vezes nós temos essa dificuldade que você falou, a gente prefere, ao invés de procurar uma cura e uma solução, e deixa eu explicar uma coisa. Claro. Eu sou cantora, sou seminarista, teóloga, sou mãe e também sou alvo de diversos traumas, fui alvo de diversos traumas, graças a Deus, muitos deles, Deus me curou. Vocês que acompanham Boas Novas sabem um pouco da minha história. Mas a verdade é que se a gente se acostumar em dar paliativos que acalmem o trauma e não curem o trauma, isso vai gerar problema lá na frente. O trauma precisa ser curado. Por que se adaptar, né? Se ele é uma ferida? Por que cuidar dele como se ele fosse um bichinho? Ele está domável enquanto eu tomo um remédio. Uhum. Não é essa. A proposta não é essa. A proposta é ir mais profundo. É buscar justamente essa cura. E quando a gente falou no início também de Mateus, quando Jesus fala que os doentes precisam de médico, ele também se apresenta com uma cura. Como a doutora está falando, essa parte da fé, ela é importantíssima, até para claro. Te impulsionar para o médico. Claro. Eu trabalho também na área de libertação. Então, eu estou falando de uma coisa que eu também sei. É importante a questão da fé para te levar para uma libertação, sabe? Total, pela fé, mas também para te impulsionar e te encorajar a procurar o ginecologista, a procurar um psicólogo e a procurar um gabinete pastoral, talvez. Eu acho interessante e legal até a Kelly se expor e falar que ela foi alvo, porque aqui a gente não está falando de uma cantora. Da Fortuna. Da Fortuna, da apresentadora, da psicóloga, sim, entendeu? Claro, claro. Nós somos pessoas que nem você, suscetíveis e sujeitas a traumas que nem você. Todos, eu acho aqui, que se separassem para contar as histórias certeza, da vida, seria um muro das lamentações, mas a gente preferiu o quê? Passar por cima, nem que seja ainda lidando com o problema, mas ter bom ânimo, enfrentar. Vencer o mundo, enfrentar. E não é fácil, a gente não está aqui falando como se fosse uma uhum. coisa simples. Ah, está todo mundo sorrindo, mas ninguém está passando o que eu estou passando. Você não está passando também, de repente, o que cada um de nós possa estar passando hoje. Mas como você decide enfrentar isso é que é o diferencial. O remédio vai paliativo, talvez não seja a cura, se você não enfrentar, sim. Mas dependendo do seu estado, talvez momentaneamente ou por um tempo que os médicos sim. vão determinar, você precise de um remédio, sim. E que você entenda a importância desse remédio, que você entenda a importância desse tratamento. Se Deus deu conhecimento a um médico, não é à toa, o médico não está brincando de química com você, ele sabe o que ele está fazendo, estudou uma vida para isso, né? Então, você tem que entender e querer. A sua família, o seu médico, eles não estão lá brincando com essas emoções, né? Eu acho que isso é muito importante, porque você levanta, você faz tudo, mas você tem que querer se tratar. Porque se você não quiser, não vai adiantar nada que você não. faça. E, Tereza, isso que você está falando é importantíssimo, porque se a gente não trata, os filhos vão herdar. Ah, sim, ainda inúmeros tem herança, dos traumas que a gente não se curou. Posso citar umzinho sim, meu? Sim, eu claro. Tinha um trauma de abelha. Eu fui picada por marimbondo e por abelha no sítio dos meus avós quando era criança. Passou, assim, tudo bem, lidei com aquilo, porque sempre estive no sítio, no meio do mato, todo mundo sobrevive, vamos lá, ninguém morreu, intoxicado, vamos viver. Depois eu me peguei passando aquilo, abelha, tira a abelha, daqui a pouco a minha filha já estava com pânico com a abelha. E daqui a pouco a outra também, falei, aí um dia, entenda, o Espírito Santo é uma pessoa, e ele disse assim, a sua filha tem culpa do seu trauma? Eu disse, não. E por que você está deixando esse legado para ela? O que ela tem a ver com a abelha, com o problema que você teve com a abelha? Eu, uau, então eu tive que buscar essa solução para mim. E na hora que eu vi a abelha, bem assim, bem claro, na hora que eu vi a abelha, eu fazia a pose de forte, porque minha filha estava ali, o meu filho estava ali. Eu, peraí, é
um problema que eu tenho que resolver, ele não precisa herdar isso. É, eu acho que o que a gente pode também é não posar de super-homem só para os nossos filhos. Sim. É bom, a gente tem que ser firme. Momentaneamente eu tive que fazer. Claro, a gente tem que ser firme para dar essa segurança para a pessoa, para a criança, para o filho. Mas eles entenderem, olha, eu também tenho, filho, eu tenho esse trauma, por isso, aquilo. Mas você pode aprender com o meu trauma e seguir em frente. Você não precisa ser o seu trauma, né? É transmitir esse medo, porque tem gente que transmite mesmo. Entra no elevador, olha, o elevador pode cair no poço, o elevador pode parar isso. Você pode não viver, né? Você pode morrer no poço. Aí você, por que eu tenho pânico de elevador, né? Porque a minha avó, porque minha mãe, enfim. Então, os medos, eles são transmitidos. E transmitem tão bem o medo, eu fico impressionada com isso. Facilidade. Por que não transmite coisa boa, né? Só transmite coisa ruim. E a gente acha que faz parte, já está inserido na gente. Já tá, então peraí, sou eu, eu tenho medo disso. Mas peraí, desde quando você tem medo disso? Você nasceu com medo, né? E para pensar, olha ao seu redor e vê quantas pessoas dentro da sua família, no seu contexto aí social, que você já não passou esse trauma. Uhum. E você já não infectou com esse trauma, sem querer, claro. Gostei disso, infectou o outro ali, é verdade. O veneninho saiu. Porque o trauma é alguma coisa que me impede de viver. Tem que ficar muito claro isso. É. Ele bloqueia o meu contato com o mundo. Então, toda vez que eu tenho um trauma, eu faço esse movimento, eu recuo, eu me protejo. E com isso, possivelmente, eu estou perdendo muita coisa no mundo. Por isso que a pessoa tem que procurar ajuda. Se for remédio que ela vai precisar durante um tempo, né? Hoje a medicina está aí, tem remédio que você pode. A gente está percebendo o seguinte, né? Qualquer pessoa que trabalha na área de saúde mental percebe o seguinte, as pessoas estão piorando a cada dia. É assustador. A depressão está aí, tomando conta das pessoas. Dizem que é o mal do século, né? Quer dizer, estamos em 2017, a estimativa é mais ou menos 2018, 2020, né? De como a população vai estar. Crise de ansiedade. É um negócio absurdo. E os médicos atendem e dizem assim, isso aqui não é um problema meu. Você não tem problema no coração, mas a pessoa chega lá com taquicardia, com aquela coisa, né? E aí, a crise de ansiedade, como é que as pessoas descrevem? Eu já fico ansiosa porque eu tenho medo que vá acontecer uma outra crise. Então, aquele medo do IC, né? É. E aí começa, porque se a coisa ainda ficar só no, na psique... Mas não, ela começa a apresentar sintomas físicos. É tudo taquicardia, tá ligado, é sudorese, né? Tudo tá ligado. Eu não durmo. Sabe, são doenças de pele, são inúmeras coisas. E o importante de falar disso, Tereza, é que tu acha, não, é só um trauma, é só uma coisa pontual, mas aí acontece. O que começa a causar? Taquicardia. O que começa a causar? Sudorese. Esses sintomas são sintomas, talvez, até leves. Mas daqui a pouco, doença de pele, isso tudo... pode se juntar e criar um problema real. Sim. Um problema de saúde que pode levar você, se for o caso. É isso que você quer para a vida? Quando não, paralisa. Por exemplo, estou dirigindo na rua, vejo um cara passando numa moto. Uhum. Aí alguém na moto já é um problema. Gente, e o acidente de trânsito? E as pessoas ao seu redor que você pode causar por causa desse trauma? Não é possível que num estágio desse você não note que alguma coisa está errada, que você tem que procurar ajuda. E é porque muito sério. Eu costumo, assim, quem é nascido, criado em igreja, trabalha, tem ministério, você lida com muitas pessoas, você conhece muitas histórias e você vê que as pessoas que estão normalmente num trauma com algum problema desse, o problema não é com eles, o problema é com o mundo ao redor, mas nunca com eles, né? O mundo inteiro está errado. Poxa, será que o mundo inteiro está errado e só eu estou certa? Não é verdade? E é um lugar que pode ter muitas doenças psicológicas, qualquer lugar, né? Mas, enfim, às vezes parece que tem uma proteção. Não, ali, como existe uma proteção divina, não tem. Uhum. Não é bem assim, não. Eu acho que tem várias coisas que são encapadas ali, né? Pelas pessoas que não querem entrar em contato, porque você vai ter que revisitar aqueles lugares que não são tão agradáveis assim. Mas ao lado de um profissional, de um bom profissional... né? Eu diria que é necessário, senão você simplesmente atrofia a sua vida, empobrece. Né? Simplesmente... chega a não sonhar mais. É, porque viver é estar sujeito a trauma, diariamente. Beleza. Então, já que a gente já falou muito sobre o trauma, sobre o que causa, sobre o que é, qual então,
falamos de remédio, falamos de conversar, mas qual então é o trabalho do psicólogo e do psiquiatra? Eu não sei se do psiquiatra você Sim. consegue falar muita coisa, mas do psicólogo para ajudar essa pessoa nesse caso. Do psiquiatra, normalmente, é fazer um diagnóstico, né, e dar medicação. Né, se é depressão, se é ansiedade. Às vezes as pessoas chegam com vários sintomas, dificuldade para dormir, taquicardia, tanana. Então, o remédio entra para equilibrar aquele organismo, que aí ele chegou no caos. É, tipo assim, acalmar para poder tratar, né? Se a pessoa está tá com muita depressão, não consegue ir num psicólogo, olha que problema. Ela tem que tomar o remédio, senão ela não consegue reagir, né? Então, o psicólogo, normalmente, ele faz, ele convida o cliente, sabe? Pega a mãozinha assim, vamos olhar essa cena aqui. Vamos conversar. Vamos ver de que maneira, quer dizer, é uma cena dolorosa, seja uma cena da tua infância, né? Seja uma cena de hoje, de um assalto, de uma situação que você viveu, mas vamos olhar diferente. O psicólogo, ele basicamente, ele vai capacitar essa pessoa. Você pode enfrentar isso. Isso já passou. Isso não existe mais, porque normalmente a pessoa quer convencer. Precisa de uma pessoa que fale isso pra gente. A pessoa normalmente, ela quer colocar, não, mas isso aconteceu. Aconteceu, não está acontecendo. Você tem que localizar a pessoa em tempo e espaço, gente. É um negócio, a coisa aconteceu há 20 anos, mas ela age como se estivesse acontecendo agora. Então, normalmente, o terapeuta tem que fazer isso, revisitar esse lugar, esse espaço, esse tempo dessa pessoa para atualizar. Tá vendo? Mas se acontecer de novo, você já tem experiência de agora. Você já vai saber se proteger mais. Você já vai saber o que você não quer que você reaja, né? Como um jeito para não reagir. Eu acho engraçado. Coisas pequenas, por exemplo, minha mãe dizia que quando ela era criança, os pais dela, por ter uma casa que se acumulava muitas coisas, não deixavam, por exemplo, amiguinhos irem dormir em casa, na casa dela. Nunca podia. Pode ser um trauma, uma preocupação por ter muita coisa, não querer mostrar. Mas em vez dela se pegar esse mesmo hábito, por exemplo, hoje minha mãe não gosta de acumular. Em vez Sim. dela pegar aquilo e se tornar um trauma, uma uhum. coisa dela, ela revirou. Por exemplo, amigos, eu sempre pude levar amigos para casa. Minha mãe falou, não, minha filha, você pode fazer o que você quiser, mas aqui... perto de mim, uhum. onde eu posso te ver. Então, o que eu quero dizer com isso? Que você vai ter traumas, vai se defrontar, se encontrar com traumas sempre. Todo dia a gente está sujeito a isso. Uhum. Mas em vez disso te parar, disso te de coisa, você aprende com ele e muda. Atualiza. É atualizar. Gente, a gente vai para um break e já a gente volta falando mais sobre traumas psicológicos. Estamos de volta com o Espaço Feminino e com o tempo já argolado. Vou abrir o espaço aqui para considerações finais, terapias alternativas, enfim. Tereza. Uhum. Bom, eu acho que quem está escutando isso e se identificou, possivelmente você se identificou, procure uma ajuda, tenta ver algo mais próximo de você. Eu lá no Instituto Carioca, a gente tem um atendimento mais acessível também, mas o psicólogo está aí, ele pode ajudar você, busque mesmo, acho que é o primeiro caminho. Ok. Olha, me fez lembrar agora Davi. Davi passou por uma situação de trauma, por uma ferida, e ele vai dizer que os seus ossos adoeceram enquanto ele se fechou, enquanto ele não procurou ajuda. Então, eu quero firmar essa palavra da doutora, dizer para você, corre e busca ajuda. Davi começou pedindo ajuda e socorro a Deus. E receber o seu alívio. Legal. Você pode hoje pedir ajuda a Deus, pedir um direcionamento a Deus, para que o Senhor também te guie aonde você deve pedir ajuda. Luciano, correndo. Olha, como eu estava falando com vocês, é uma válvula de escape, é a arte, é a música, o teatro. Então, isso ajuda bastante. Como me ajudou também, eu tive alguns traumas. Olha aí. Então, a gente termina o Espaço Feminino por aqui. Eu espero que você tenha curtido tanto quanto eu. Aprender é fundamental, ter acesso à informação... e levantar a cabeça. E vamos embora. E vamos viver. Vamos que vamos. A gente termina com música Creio do CD Ele Vive em Mim. Até o próximo Espaço Feminino.
é o meu refúgio, a minha segurança. E em meio às tribulações, nele eu me fortaleço. Fonte de alegria, a minha esperança, nele eu confio. E eu espero e aguardo, creio que não falhará, creio que não tardará, pois é fiel a si, fiel a si. Creio nos planos de Deus pra mim, cada detalhe Ele cumprirá, e eu viverei. Refúgio, a minha segurança, e em meio às tribulações, nele eu me fortaleço. Fonte de alegria,